Here we go, Rook. First game, boy. I remember my first game. I ain't gonna lie, man. I was a little man. Hey, Rook. Rook. What's up, man? You here, man? How geeked up are you? Nah, I'm going over the give and go, man. I just want to make sure that when I'm in the back, I'm in the back. All right, all right, all right, all right. Okay. That's enough. That's enough, man. You my rook, right? Yeah, yeah. I'm your rook. We established you my rookie, right? I mean, you established it, but yeah, I know what you're trying to say. So listen up, man, because look, I'm gonna be honest with you, all right? What? Number one, you're not even really gonna play. Man, get out of here. Nah, man, for real. And on top of that, you are an unheralded rookie. You wasn't even drafted. So what? I'm hungry, all right? I've been working on my shot. I plugged in all my plays on 2K. What? Yeah, I plugged in all... Look, the point is, I've been putting my shots up. And let me tell you something. It is wetter than the Pacific Ocean on a rainy day, champ. All right? Look, dog, so all right, look. I love the enthusiasm, all right? Okay. I'm sure the coaching staff will even love it. You might as well sit back, relax, study the plays, maybe pose your imaginary action figures or whatever you need to do. But I'm going to tell you, man, these dudes, us vets, we got this. Look, I am ready, all right? And I'm going to prove it to you. Yeah, yeah, man, maybe so. Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o NBA 2K18, como prometido. Estou aqui para fazer a nossa estreia na NBA. Temos aqui um tênisinho. Ah, temos. Rabemos tênis aqui do Shaq, né? Do Shaquille O'Neal, para que eu comprei aí a versão dele nessa pré-venda do 2K18. Então vamos lá para nossa estreia na NBA, cara. Vamos direto. Não vou nem mostrar o bairro nesse vídeo, não, porque eu não quero ficar... Né, esse aí já é o quarto vídeo, se eu não me engano, e ainda não teve jogo na NBA, cara. Vocês devem estar malucos, então vou parar de enrolar, vamos direto para nossa estreia aqui na NBA. Tem muita coisa para mostrar para vocês ainda, eu sei, tem muita coisa do bairro para mostrar. Vamos ter vídeos aí separados para mostrar várias coisas que tem no bairro, beleza? Prometo para vocês, a gente vai analisar bastante coisa ainda do que tem nesse 2K18. Então, estou aqui, ó, no jogo, não dá para mexer muita coisa não, então vamos para nossa estreia contra o nosso... abre aspas, rival de Los Angeles, né? Contra os Clippers. Vamos lá. Bacana essa cena aí nos corredores. Bem legal. Será que vai acontecer alguma ceninha? Vamos ver. Ah, não. Ele só entrou ali para aquecer, né? Beleza. Então tá aí, Staples Center estreia com o menino Los Angeles Lakers aí. Do AK, o menino Anthony vai estrear aí no Lakers, claro, como banco, né, como opção no banco. Eu estou com o overall 70, não esqueçam disso, né, eu acho que é legal assim aumentar pouco a pouco com o treino, né, ficaria mais interessante. O que vocês acham? É isso aí, vamos que vamos, agora sim é oficial nossa estreia na NBA. Lakers versus Los Angeles Clippers. Cara, ainda tô com a voz meio baleada ainda, né? Que vocês estão percebendo, né? Então, com muita calma, vou melhorando aí a voz pra vocês. Estou gravando muita coisa. Olha aí o Blake Griffin. Ainda tô sofrendo um pouquinho com queda de FPS, galera. Então, eu tive que dar uma controlada aí nas opções do jogo, tá? Então, é assim mesmo, né? Vamos lá. Daqui a pouco, eu acho que a NVIDIA deve soltar um update bom aí pra melhorar quem joga no PC. Tem muita gente reclamando de queda de FPS. Então tá aí o time dos Clippers e também do Lakers, né? Caldwell Pope, não sei como se pronuncia, deve ser assim, algo assim. É o titular na posição 2, como eu já sabia. Tá aí o Brook Lopes, nosso pivô, Julius Randle, Brandon Ingram, Lonzo Ball. Esse é o time dos Lakers, né? Não tem mais o Chris Paul aqui no time do Clippers, então acho que dá pra gente ganhar, né? Será? Vencemos o Jump, pelo menos. Uma visão aqui rápida do banco aqui do Staples Center da nossa casa. Vamos pro jogo. Nossa estreia na NBA. Bola na nossa mão, calma. Vai. Ai, Larry Nance, não é assim não. Precisava soltar de longe não, chega mais perto, velho. Ai, deixei o cara sozinho. Chega aí. Deixei o cara sozinho, minha culpa. Vamos lá. Tô bastante consciente. Ai, turnover, não. Peguei. Foi o Nance. Não. Ai.
Foi mal, treinador, foi mal. Desculpe. Não começamos muito bem, não. Estamos com um C aqui depois do turnover. Larry nem se protege aí. Ai, errei. Boa, garoto. Boa, garoto. Pega a bola no ar ali. Não tô com muita confiança ainda, não. Ainda não abriu os trabalhos. 26-9 pros Clippers, né? Olha lá, dentro! A primeira assistência da carreira. Calma, 26-11. Tentar equilibrar isso aqui. Tô perdendo um fôlego muito rápido, cara. Tem que aumentar minha estamina urgente. Larry Nance! Para a primeira cesta da carreira do menino Antoine. O menino AK pronta. Olha essa bola maravilhosa. Tudo a ver, né? Ah, não! É muito fácil infiltrar nessa defesa do Lakers, né? Muito fácil. Bora, Clarkson. Isso, garoto. Calma. Ah, não! Ai, quase mais um turnover, cara. Vem. Os trabalhos já foram abertos aqui. Oh, calma. Vou dentro. Vai dentro da bandeja lá em cima. Fácil, fácil. 4 pontos já pro menino AK, hein? Tá bom. Aro. Rebote. Boa. Vem, vem. Isso, garoto. Vambora, vambora, vambora. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Não! Ai, boa! Putback dunk! Putback dunk maravilhosa na cabeça. Olha então as meninas de Los Angeles dando aquela animada na galera. Infelizmente a torcida do 2K18 não mudou, né, cara? Uma coisa que eu reclamo muito aí. Quem acompanha o canal sabe. E não mudou a torcida do 2K18. Vamos voltando então. Vamos ver se eu vou voltar a jogar, né? Depois do halftime. Espero que sim. Boa, garoto. Vem. Isso. Bela bola, rapidinha. Vai. Daí. Lá, Lonzo Ball. Ah, era a nossa conexão agora, menino Ball. Era a nossa conexão agora. Era a nossa conexão agora. Olha o Ball. Lonzo Ball está em casa. Daqui. Caiu no jump. Cabeça de garrafão, tem que confiar no jump, né? Meu jogador foi feito para jumpear, então tem que arremessar bastante com ele. Pega ele, Blake Griffin. Ah, o cara tava sozinho, Ball. Porra, Lonzo, vamos acordar, né, velho? Assim não dá. Olha o Lonzo Ball. Tentar deixar a bola muito na mão dele, né? O máximo que eu puder. Eu sei que vocês vão reclamar se eu ficar pedindo a bola bastante, né? Olha, pra três. Olha o Brandon Ingram. Que presença de espírito, né, cara? Os caras estão ligadaços, hein? Tô gostando de ver. 49-32, a surra vai ficando maior, né? Mas tô tendo aqui minha oportunidade. Olha o Blake Griffin, cara, castigando. Pega essa bola, gente. Pega essa... Meu Deus, cara. Pera aí. Isso. Isso, garoto. Vambora. Eu vou dentro do Blake Griffin. Eu vou dentro do Blake Griffin. Meu Deus. Essa falta foi flagrante, hein? Foi só no corpo? Deixa eu ver isso aqui. Olha só. Ah, foi flagrante essa falta, juizão. Arregou, hein? Vamos pro nosso lance livre aqui, o primeiro da carreira. Caiu. Primeiro não, o segundo, né? Eu bati naquele end zone também. 7 pontos já pra começar os trabalhos. Calma. O moleque ainda não tá confiável pra fazer a infiltração. Ó, ó, calma, não tá confiável, calma. Só começando os trabalhos na NBA. Brandon Ingram, bola ali no Brook Lopez pra 3 pontos. Ai, Aro. Ah, bola pra 3, velho. Vai acabar aqui o segundo quarto. Boa, garoto. Brook Lopez, que jogada, hein? Cara, eu acabei de entrar no jogo. Quase que a bola cai. 54-40, eu acabei de entrar no jogo. Olha a mensagem ali que tá. Pra voltar pro menu, porque tem update, cara. Mas já, Tio Key.
Já tem update? Será que é pra arrumar essas quedas de FPS? Não, né? Não vai ser, né? Só a Nvidia pode arrumar isso, cara. Essas quedas assim durante as transições de cena. Precisa arrumar urgente. Olha aí, galera, fim de jogo, não voltamos, 105-102, perdemos o jogo no Staples Center na nossa estreia, mas pelo menos não foi aquela surra, né? Então tá aí a nova tela quando o jogo termina, aparece ali os pontos que a gente vai ganhando, é bem legal, né, cara? Porque pelo menos parece que não vai estar tão complicado assim abrir as badges, né? Olha ali, ó. A pontuação que eu ganhei e tal, de defensivo também... Finish, bem legal, né? Essa barra de progresso que eu não sei ainda pra que serve. Tá ali escrito level. Será que é pra aumentar lá nos atributos? Não sei. Vamos ter que esperar chegar 100% aí pra ter certeza. Quem souber já pode deixar nos comentários também, beleza? Ó, tem a química com o time. Deixa eu ver se vai subir. Não subiu, né? Vai subir? Subiu, 56%. Tá bom. É, tá bom. Tá ótimo. É isso aí, galera. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário. Nos vemos no próximo. Valeu. Was brutal, Shan. I don't know if I could get used to losing games like this. Man, who you telling? Don't get no easier, worth believing. Mr. Shan, wow. What's up, boo-boo? How we feeling? You know, tough loss, but it ain't my first rodeo. Oh, man, it's just one game, as you know. Mm-hmm. There'll be many more. You'll get them next time. Always do, man. You always do. All right. You're right, man. We always get them. Where's he going? Hey, man, don't worry about it. Like he said, let's just move on to the next one. Hey, that's just boo-boo, man. It takes some time. I just wanted to... You can't just run up on him trying to get daps. He don't know you yet. But you did it, so I thought I could do it. Man, I'm a vet. You a rookie. Yeah, but you know... We're not the same. Remember that. Oh, great. What now, huh, Char? What, am I getting roasted on social media or something? Actually, yeah, you are. You got a special request. What? Me? Why? Because the story of a young rookie making his way makes a great narrative. Well, what's the rush? I like to walk fast. Aren't we in the press conference room? No, just you, solo, right here. So who would want to speak to me, huh? Shaq and Kenny, NBA TV? Moochie the Mad Cow. Moochie the who? Sports Radio 56, WPON. You're going to be doing a remote interview. Put these on. Okay. Hey, Moochie. Hey, DJ. Thanks for taking the time. Yeah, I mean, no problem. I'm just a little surprised you want to talk to me, considering I barely played and had, like, no impact on the game whatsoever. You're a rookie. Rookies are always interesting. Okay, here we go. Sports Radio 56 with Moochie. And we're back! Sports Radio 56, the pawn! And I'm here with new rookie DJ. Deej, you struggled a bit out there tonight. That's not a question, man. Okay, well, how did it feel to struggle out there in your first game? Not good. Oh, okay. How's practice been? Practice is good, man. The teammates are good, and guess what? I'm good. Okay, I'm better than how I played out there tonight. So I had a couple of bad rotations. It's not the end of the world. If I had more minutes to play, I'd be in a better rhythm. All right, so it's only a matter of time before the world can really see what I can do. Okay, then. I like the fire. How's the team treating you? Man, the team is treating me fine. What do you want to know? You want to know if they're hazing me or something? Okay. They're treating me good because they know how I play in practice, and I've been killing those dudes. I've been smoking them. Like who? I'm not gonna tell you because we keep it in-house and I'm not trying to embarrass anybody, but they know who they are. And all I'm saying is, it's only a matter of time before I hit that court and nobody's gonna be able to stop me. Believe that. Wow. Well, that's all the time we've got for today. I'd like to thank DJ for taking a few minutes to talk to us after his NBA debut. Thanks again, DJ. Anytime, bro. We good? We good. Cool. We're gonna have to keep an eye on that one.